Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, hein? Tô aqui na Suécia, menos 6 graus negativo, muito frio. E nós estamos vendo, ó. Tá vendo? Isso é gelo, neve que caiu aqui. Nós estamos subindo aqui, indo pro forte, onde era uma prisão. Do lado aqui, ó. Do século XIV, olha. Século XIV. É entre o ano 1301 a 1400. Olha só isso. Deixa aparecer. Agora. Estamos subindo aqui no forte. Maura Maria e a família. Olha só a gente como eu estou. Olha só a situação. Muito frio. Tá frio? Vamos subindo aqui, ó. Vamos subir aqui. Para chegar na fortaleza. Olha lá, ó. Fortaleza. Mas olha só isso, o tamanho dessa pedra, como eles construíram ontem, ou antes, né, esse muro, século XIV, né, Lau? É. Então, olha só, o peso de trazer aqui, e o mais importante, como tá 6 graus menos, né, olha só aquilo ali, ó. Parece mentira, né? Mas é verdade, viu? É gelo mesmo. Meu Deus, a senhora é muito fofa, vem aqui.